Momento especial, a família Crefito 2 aqui reunida para receber os novos carros. Teremos uma nova frota servindo cada um dos nossos fiscais, motoristas, para que eles possam fazer a diferença. É o Crefito 2, fazendo o que nunca foi feito para conquistar o que nunca foi conquistado. A qualidade da assistência, do serviço prestado por fisioterapeutas e terapeutas ocupacionais do estado do Rio de Janeiro. Gostaríamos de agradecer ao Dr. Roberto Matar Cepeda, presidente do COFIFA, quem nos apoiou, dando incentivo financeiro para que pudéssemos tornar esse sonho realidade. Porque juntos somos mais fortes e podemos sim transformar sonhos em realidade. Vamos em frente. O Crefito 2, mais uma vez à frente, está adquirindo agora carros para fiscalização, entendendo da necessidade dos municípios do estado do Rio de Janeiro terem os nossos serviços. São carros novos, potentes e que vão poder alcançar os fisioterapeutas e terapeutas ocupacionais e garantir a saúde da população do estado do Rio de Janeiro. É o Crefito 2 fazendo o que nunca foi feito. O departamento de fiscalização está muito feliz de receber a nova frota, então um novo marco para o nosso departamento, para o Crefito 2. Esses novos carros vão trazer mais segurança para os fiscais e aproximar ainda mais a fiscalização do Crefito 2, de todos os profissionais, conseguindo com cada um com o seu veículo, né, podendo estar presente em mais municípios e mais próximos ainda do nosso profissional fisioterapeuta e terapeuta ocupacional. Estamos muito felizes por receber essa nova frota e esse novo marco para a fiscalização do Crefito 2. Recebendo as chaves dos veículos do Crefito 2, para melhor atendermos a população do estado do Rio de Janeiro, os fisioterapeutas e os terapeutas ocupacionais. Crefito 2, fazendo a diferença.